Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao Matemática para Passar. Aqui é onde o trauma fica para trás, a matemática é soleada e a aprovação no Enem substitui o medo de não passar. Eu sou o Renato e estou aqui para fazer com você a questão 144 do Enem 2020. Questão que requer uma interpretação fundamental. Questãozinha, regrinha de 3, a gente vai fazer. Quem é? Tem pegadinha do malandro, então vem comigo, vamos lá. Mas antes de tudo, a gente começa fazendo o método 250. Renato, o que é o método 250? Gente, o método 250 é, método, é a primeira técnica que nós ensinamos no método MPP. E é onde você aprende a interpretar as questões, valeu? Então vamos lá. Um motociclista planeja realizar uma viagem cujo destino fica a 500 km de sua casa. Sua moto consome 5 litros de gasolina para cada 100 km rodados. E o tanque da moto tem capacidade para 22 litros. Estou sublinhando, ó. Pelo mapa, observou que no trajeto da viagem, o último posto de abastecimento, para reabastecimento, chamado Estrela, fica a 80 km do seu destino. Beleza? Ele pretende partir com o tanque da moto cheio. Muito bom isso. Planeja fazer somente duas paradas para reabastecimento. Uma na ida e outra na volta. Ambas no posto Estrela. Só vai parar no posto Estrela, cara. No reabastecimento para a viagem de ida, deve considerar também combustível suficiente para se deslocar por 200 km no seu destino. Então, lá na cidade, ele vai rodar uns 200 km ainda. Então, quando ele parar para reabastecer, ele vai ter que botar gasolina suficiente para ele rodar o que falta, né? Se faltar, não vai faltar, né? Mais os 200 km. A quantidade mínima de combustível em litro que esse motociclista deve reabastecer no posto Estrela na viagem de ida, que seja suficiente para fazer o segundo reabastecimento, é? Aí você, meu Deus. Galera, agora que tu sublinhou, vamos separar, primeira coisa, a casa dele, né? E o destino. Então tá aqui, ó, a casa dele. Aqui é a casa, né? Vou botar aqui a casa. Aí ele vai percorrer aqui. Aqui tá o destino. E aqui vai ter o posto Estrela. Ok? Posto Estrela. A distância do posto Estrela até o destino é de 80 km. Logo, como a distância total são 500, aqui vai valer 420. Não entendi, Renato. Gente, toda essa distância aqui, ela vale, ela tem 500 km. Beleza? Toda essa distância tem 500 km. Deixa eu sair. Toda essa distância tem 500 km. Se aqui, do Estrela até o destino é 80, o restante é 420. Só diminuir, beleza? Mas aí, o que acontece? Ele vai chegar lá, aqui no destino, ele vai rodar aqui no destino, galera, 200 km, né? Eu tenho que considerar isso, o Cristão falou. Ele vai rodar no destino 200 km. Então, o que vai acontecer? Eu tenho que ver, ele saiu com a quantidade de litros cheia, né? 22 litros. Eu tenho que ver quantos litros ele vai ter quando chegar aqui. E depois, galera, você não pode dar mole nisso. Você vai ter que calcular, ó, quanto ele vai ter que colocar para ir do posto Estrela até o destino, rodar mais 200 km e voltar até o Estrela para reabastecer. E como ele fala a quantidade mínima, cara, ele só vai se preocupar em colocar aquilo que vai fazer ele chegar. Nem mais, nem menos, beleza? Então vamos lá, vamos calcular aqui. Primeiro, eu tenho que ver quantos litros ele levou para percorrer 420 km. Como é que eu faço isso? Ué, são 5 litros... Ele percorre 100 km. Podia dividir, né? Tal, vou deixar 5 e 100. Quantos litros, x litros, ele vai percorrer com 420 km, né? Que é o que ele vai percorrer até o Estrela. Multiplico cruzado, ó. Tuf, tuf, no zero. 10 vezes x dá 10x. Igual, ó, bizu. Não faz a conta. Deixa 5 vezes 42. Por quê? Vai dar samba. 10 está multiplicando, vai para lá dividindo. 5 vezes 42 divididos por 10. Beleza? Aí eu venho aqui, ó. Tuf, tuf. Aqui dá 1. Aqui dá 2. 42 dividido por 2 dá 21. Então, galera, para ele percorrer
Todos esses 420 quilômetros ele usa 21 litros, mas o tanque tem 22 litros. Então o que aconteceu aqui? Ele percorreu isso tudo e usou 21 litros. Quanto sobrou aqui para ele? Sobrou, galera. Ele chegou aqui, sobrou 1 litro. Ele sobrou aqui restando 1 litro, beleza? Quando ele chega aqui para fazer o reabastecimento, sobra 1 litro, beleza? Agora, o que, que eu vou fazer? Quantos quilômetros ele vai percorrer até lá, galera? Ele vai percorrer 200 mais 80 mais 80, né? Até ele reabastecer para a volta, quantos quilômetros ele vai percorrer? 200 mais 80 mais 80, ou seja, 360 quilômetros. É isso que ele vai percorrer. Deixa eu voltar aqui, né? Para a volta, que ele, quando ele para lá, ele é a primeira vez que ele vai reabastecer, ele vai ter que encher, não vai? Então ele vai ter que encher, como falou quantidade mínima, ele vai ter que encher só o que ele precisa para ir para o destino, rodar 200 quilômetros lá e voltar para o posto estrela. Então ele vai ter que encher 360 quilômetros. Aí, regra de 3 de novo. 5 litros é 100 quilômetros. Beleza? X litros, 360 quilômetros. Você podia ter diminuído ali, feito, ah, 1 litro, 20 quilômetros. Podia, mas porra, cara, faz a parada. Desculpa até o palavrão, saiu. Bota o 00, cruza. 10 vezes X é 10X. Igual a 5 vezes 36. Deixa assim. 10 está multiplicando, vai para lá, dividindo. 5 vezes 36 dividido por 10, né? Lembra do sambinha? 5 com 10 dá 2. 36 dividido por 2 dá 18. Então, são 18 litros. Aí você vem e fala, ah, ele vai ter que botar 18 litros. Ai, meu Deus, depois de tanta interpretação, eu consegui, marquei a letra D. E aí o inimigo vai estar lá, ai, pegadinha do malandro. Por quê? Eu quero saber quanto ele vai botar. Ó, ele já tinha 1 litro. Ele precisa de 18 litros, mas ele já tinha 1 litro. Então ele vai precisar completar com quanto, galera? Ele vai precisar colocar 18 menos 1, que dá 17 litros. É isso que ele vai precisar colocar, na real. Beleza? É isso que ele vai precisar. Já tinha 1 litro, né? Ele precisa de 18 litros. Só que ele já tem 1 litro, então ele não precisa colocar 18, ele precisa colocar 17. Gabarito correto, letra C de com MPP, eu vou vencer. Gostou, né? Olha aí a pegadinha. Não vai dar mole para cair nessa pegadinha depois dessa interpretação. Questão legal de interpretação. Espero ter te ajudado aí. Você que é aluno no grupo dos 5% do nosso curso do Enem, veja as outras provas aqui também. Veja as aulas, se tiver alguma dúvida para revisar. E se você não é aluno, tá aqui no YouTube, veja uma outra aula e fala para mim como eu te ajudei com essa questão. E também, se tiver oportunidade, vem estudar pelo nosso curso. Entre para o grupo dos 5%, nosso curso do Enem. Valeu? Tamo junto, para cima deles. Obrigado. Até a próxima. Valeu!